Vai ser igual ao domingo, que disse ali. Ei, oi, gente, tudo bem com vocês? Tô aqui cansada, tô aqui no bairro do Alfama, aqui no final da procissão. Já me perdi da procissão, porque a gente tivemos que parar um pouquinho. Então, fomos a muitas procissões aqui na Europa, né? Começando na procissão de em Lourdes, fomos as procissões lá, que é todas as noites. Depois, quando nós fomos a Fátima, também fomos à procissão em Fátima. E aqui a procissão de Santo Antônio. Hoje no dia de Santo Antônio. Ok. Já assar as sardinhas aqui na Alfama. Tem muitas subidas. Aqui na Alfama tem muitas subidas. Aqui através de São Tomé.